você já sabe como surgiram o MDP e o MDF. Então, que tal descobrir como eles são fabricados? Tudo começa com a colheita e o corte da madeira, que dá origem a cavacos de 2 a 3 centímetros. Esses cavacos são então processados. Para fazer o MDP, eles se tornam partículas que são distribuídas em 3 camadas e conferem boa resistência ao empenamento. Também se tornam fibras para produzir o MDF em camada única, o que permite acabamentos de usinagem. Depois, essas partículas ou fibras são misturadas a aditivos e a uma resina, que é um tipo de cola, e prensadas na temperatura e pressão certas para se transformarem nos painéis que conhecemos. Para garantir a qualidade, são realizados diversos testes durante a produção. Eles verificam as condições e as características envolvidas no uso dos painéis e são definidos por normas nacionais e internacionais. Além disso, todos os equipamentos das fábricas da Duratex são de última geração. O principal deles, usado para colar, distribuir a madeira e fazer a prensagem, tem tecnologia alemã. Mas não são só os equipamentos que fazem a diferença nos painéis da Duratex. Nas 7 unidades produtivas da empresa, trabalham cerca de 2 mil profissionais qualificados e continuamente capacitados. Eles são fundamentais para a excelência dos painéis da Duratex usados em todo o Brasil e exportados para diversos países do mundo. E essa qualidade está presente nos móveis aí da sua loja.